Ana Maria. Essa aqui. Primeira, Ana Maria. Helena. Essa é Helena. Outra vez Ana Maria ali, ó. É a mesma bicicleta. Ah, não sei se é a mesma. Claro que é. Aqui acho que eles não tinham tanta bicicleta. Essa daqui é minha tia Riqueta. Riqueta, que morava na rua... Na Rotilha. Lá é o fundo, do quintal do meu avô, lá na Rotilha, onde meu nono ficou, nesse barracão vagabundo. E quem que é essa? A Riqueta. Por que vagabundo? Não tinha outro lugar, né? Tinha outro lugar, ele não deixou. Como não deixou? Por quê? Porque era quando a minha tia vinha do Rio de Janeiro, ficava lá, hospedada lá. Era um quarto, cozinha e banheiro. A irmã do vovô, Valdemar? É, quando ela vinha do Rio de Janeiro, ela ficava um mês, essa daí. Como é que chamava? Henriqueta? Henriqueta e a outra Ana Maria. A Henriqueta é irmã do vovô? Irmã do meu pai. E a Ana Maria, filha dela? É. Aqui tá uma casinha aí. Essas daí eu já não sei quem é. Pera aí, ela tá parecendo com a... Qual é essa? Parece a mesma menina que ela... De Jaçanã, então. Uma deve ser a Adélia. Uma das maiores deve ser a Adélia. Essa aqui? Dessas daqui. Uma era a Adélia. Mas a cara... A Laurinda não podia ser. E as duas ali, uma chamava Marciana e a outra, eu não me lembro o nome. Eu sei que a Adélia tá aí no meio, eu não sei se é uma dessas duas. Dessas duas aqui, ó. Tá. A Adélia era filha do meu... Filha da Laurinda, irmã do meu avô. Tá bom, vamos passar pra outra. Pois é, a gente volta, se lembrar. É o Amadeu? É o Urso Branco. Não. Não. O Urso Branco é a Mica. É o Amadeu e a Elisa. É. Ah, o Urso Branco não tá aqui. Amadeu, onde que é? Rio de Janeiro? Ou Santos? Santos. Essa? Essa daí, quem é essa daí? Essa ou esse, sei lá, se é homem ou mulher. Essa, eu acho que é essa. Ai, essa é velha. Essa aqui, essa primeira comunhão aqui, de quem que é? Essa daqui é aquela menina que eu te falei. É a mesma? É a filha da Gracinda, que morava em frente da minha mãe. Aqui embaixo é de novo o Amadeu. Amadeu Finose. É, eu, se não me engano é do Passaporte. Ah, aqui eu vou com os caipiras. Meu pai aqui. Tá embaixo, os outros dois eu não sei quem é. Santa Isabel? Não era Santa Isabel, era outro nome. Olha lá, que estilo, hein? Eu ia aí. Era uma chácara do Costa, farmacêutico. Costa Mello. Não. Essa aqui quem que é? Essa daí é minha mãe. Era uma chácara que meu pai ia caçar passarinho. Aquela lá é a Cirlei. A de cima. Essa. Cirlei Pala. Essa? É. Cirlei Pala. É. Tá morta também, viu? Também. Morreu esses dias. Não, morreu faz. Já vai fazer 2 anos. É, faz pouco. Esse daí é meu pai? Rio de Janeiro aqui sempre. Rio de Janeiro, Ribeira. Ribeira. Tinha pouca gente na praia, né? Ah, não tinha ninguém. que foi isso? É aquela merda daquela tela ali do Tonzareira. Do quê? Contra os mosquitos. É, às vezes ela solta. Da janela? Foi algum fantasma. Puta vida, que susto. Hã? Que é o fantasma do vovô? Quê? Você fala... Até me assustei. Volta lá. Quem? No vovô? Não, nele? Peraí, é de cima. O Valdemar? Ribeira. É, Ribeira. O que tinha aqui? O que era isso aqui? A entrada da praia? Não era a entrada, era um braço. Era um braço de mar, mas entendeu? Aqui é a entrada da praia. É um braço de mar. Essa aqui, quem que é? Essa daí é a Clorinda. Essa Clorinda? Clorinda Pala.
Ah, não é da família nossa. Ah, é família de quem que é? Irmã da Irmã da minha Maria. avó. Como irmã da Angela, Angelina. Irmã da minha avó. Essa é a irmã dela? Não é possível, tá mais nova aqui, hein? Essa foto é recente, É a irmão. mais nova, nasceu em 1925. 25 Filha foi a do vovó Cúcio. Luiz. É, ela também nasceu. Ela é italiana. Vovó Ela Luísa. nasceu na Itália. Quando mataram o Cúcio Palla. Como é que chama? Clorinda Palla. Ah, é. Mafus. Mas como é a irmã da vovó? Se a vovó fazia aquilo? Minha era mais. Não é irmã. Angela, mas que é irmã? É Peraí. tia, então. Devia ser tia? O que que era? Ai. Minha avó tinha 6 irmãos. Não, é sobrinha da minha avó. Peraí, volta. Agora É não sei. filha da Maria Palla. Peraí, essa daí é a Candinha. Filha Clorinda Palla, nasceu em 1925. Ela era filha da. A última filha do Cúrcio Palla com a Maria Palla. Maria Gelardi. Era a prima então da vovó, o que que era? Ela era a prima da minha mãe. Maria. A Maria era o quê da vovó? Maria. Nada. Tia, não? Como tia? Maria Palla era irmã de quem? Da minha nona. Da Angiola. Angiola, a mais nova. Então, como ela fazia Palla, Angiola? Fazia Ghelardi? Mas a prima era Palla? Ah, a Maria Palla se chamava Maria Settima Ghelardi. Ah. Casou com Cúrcio Palla. A Nela nasceu em 1925, a última, quando mataram o Cúrcio Palla. Ela tinha 2 meses. Entendi. Entendeu? Esse daí não me lembro quem é, não sei quem Quem que é? é. Esse daí, quem é esse? Dionísio. Não sei como é que vai saber, criança. Essa daí é a Candinha. Você falou que são três irmãs aqui, né? É a Candinha. Candinha. Uma é a Candinha, a outra. Acho que a mais nova aqui é a Odete. Não, pera. É, esta é a Odete. 90. Ela tá com 90 e tantos Tá anos. viva ainda? Onde mora? Mora lá em frente o abrigo lá. Mas ela é filha de quem? Então essas daí são parte da minha avó. Minha Elas avó. são sobrinhas da minha avó, sobrinhas de primeiro grau. Uma é Essa é Candinha. sobrinha, né, mãe? Essa pode ser de primeiro grau, não é prima. Uma é Candinha, a outra é Odete e a outra. Ai, Maurício, daqui a um pouco eu lembro. Você tinha falado outra vez. Esse daí é o Ventura Finose. Também italiano. Casado com a Teresa Gherardi. Como com a Teresa Ghilardi? É, Teresa É a Gherardi. irmã que é da nona também? Irmã da minha mãe, da minha avó. É, então seria. Ele casou com a Teresa Gherardi, ele é o pai do Amadeu. Pai do Amadeu? Então, Pai do Amadeu. e o Amadeu casou com a Elisa, que é parente também. Só tô te É falando que primo, então, eles eram eles primo. primo consanguíneos. Esse aqui. Sou eu. Primeira comunhão, nem sei que ano, acho que 57, 58. Onde era isso aqui? Vila Esperança. Ah, sempre na vila, lá na igreja? Eu também não tinha outra, né? Tinha outra igreja? Não, tinha a igreja da Penha. Tinha a Igreja da Penha, depois tem lá embaixo. Esse daí é o João. João. Português, casado com a minha tia Henriqueta. João português. Essa daí eu lembro do nome, agora eu não consigo lembrar. Quem que é esse aqui? Então, eu não consigo lembrar. Outro dia eu lembrei, não lembrei? Acho que sim. Não consigo lembrar.
Depois eu lembro. Não é tudo de uma vez que eu vou lembrar. Aquilo ali é tudo amigo Do Zeca do Amilcar. Lamier. Porque o Amilcar era 20 anos mais velho que a minha mãe. Ah, tudo esse. O que que é esse caminhão? Que cara? Caminhão de transporte. Ah, o que que eles transportavam? Ah, transportavam tudo, mercadoria para o Rio de Janeiro, para Minas, para Bahia. Pra Bahia? É. Demorava quantos anos pra chegar? Ah, não sei. Eu lembro que quando trouxeram o bode. Esse daí é o Amilcar Preto, filho do Zeca. Que bode. Trouxeram o bode. Aí é meu tio Bruno. Aonde? Aqui? Aqui. Não dá É pra. este. Esse? Este. Meu tio Bruno, amigo dele, eu não sei quem é. E os amigos? Eu não sei quem é. Mas a cara dele eu sei. Pra próxima. Esse daí é o Cláudio. Esse é o Cláudio. É. Podia ter continuado assim. Esse é o Cláudio. É. Que é a Claudete. Com a cara. Olha a A cara dela. Claudete, ai meu Deus. Por que tá com essa cara aqui? Ainda bem que eu não fui. Não me levaram, eles foram de ônibus, porque ela não queria. Ela tá vestida de Nossa Senhora É. da Aparecida. É. Por quê? Porque minha mãe fez uma promessa. Que Ela promessa? tinha sido operada do coração e a minha mãe fez uma promessa que levava ela vestida. E o Cláudio Se ela também. Ave sarasse. Maria. E o Cláudio também, mas ali ele não tá O vestido. Cláudio tá aí, ó. Ah, aqui é outra promessa? É. É a mesma sempre. É a mesma, lógico que é a mesma. E ele tá vestido do quê? Santo. De Santo Antônio. E ela? De anjo? Sei lá. Quem que Meu Deus fazia do essas céu. roupas aqui? Eu não sei quem foi que fez. Eu acho que Eu era a era. vovó que fazia, não? Ela não costurava? Ah, costurava pouco. Como costurava pouco? Aí é o Zeca. Irmão da vovó. Que irmão, Zeca. sobrinho? Sobrinho, sempre sobrinho. Eu erro sempre. Que o Zeca é filho do Amilcar e Amílcar. Belardi. General Motors. Seria o quê? Meu tio avô, o Zeca? É. Esse Você é aqui. amigo do meu pai, que eu não sei quem é. O que ele tá fazendo ali na foto? Esse intruso. Vamos ver aqui. Ali vai a vovô. Essa quem que seria? Essa é amiga da minha mãe. Eu não me lembro se ela chama Arlette. Não é Arlette. Adelaide. Acho que é Adelaide. Não tenho certeza, Maurício.